inquietos. Pessoal até dá risada quando eu faço pergunta aqui, Rafa, porque minhas perguntas são meio complexas. Complexas. Mas, a internet vai cair agora. Não, fica tranquilo. Vai dar tudo certo. Rafa, é o seguinte, a pandemia acelerou muita coisa mesmo, e principalmente a metodologia de trabalho, né? Então, deixamos de ser, sei lá, 90% presencial para hoje ser praticamente um misto das duas coisas, mas, ao mesmo tempo, a legislação do trabalho continua praticamente a mesma, bem analógica, diga-se de passagem. E aí, quando a gente pensa em Direito 4.0, ele pode, sim, acompanhar e ajudar, mas hoje acontecem algumas questões que eu fico me questionando o quanto que a velocidade do direito está acompanhando isso. Questões bobas, por exemplo, reuniões corporativas. Esses dias eu estava vendo um debate no LinkedIn, câmera aberta e câmera fechada. Que aí o gestor quer a câmera aberta e o colaborador que está participando da reunião simplesmente não se vê ali forçado a abrir a câmera porque não tem nada ligado a isso, né? E aí, dependendo da situação, pode até classificar num assédio. O quanto que o direito, né, está conseguindo acompanhar essa velocidade, porque eu acho que entra numa linha de ineditismo, né? Não tem uma legislação tão atualizada a esse ponto de poder, às vezes, julgar situações como essa, sabe? Mais avançadas uma nova metodologia de trabalho. Respondendo, não consegue, né? E o direito nunca conseguiu ser tão ágil para regular as relações sociais. Então, a gente tem as relações sociais acontecendo, o mundo acontecendo, e o direito vem atrás correndo para tentar regular aquilo. Mas lembra que no começo eu falei, a gente pode pensar no direito 4.0 como a advocacia 4.0, que é isso que a gente estava falando, sobre como que a prática jurídica vai incorporar conceitos não, né? Tecnologias novas, né? O direito sendo capaz de se reinventar aqui e de usar tecnologias para facilitar a vida do advogado, do juiz, do ministério, do promotor, enfim, de quem opera o direito. E tem o outro lado do direito 4.0, que é como que o direito lida daí com as inovações. Então, como que o direito aí regula, né? Não como, né, tendo objeto de estudo do direito a questão do trabalho. Vai demorar, e ainda mais vocês todos que trabalham com inovação sabem que o direito está correndo atrás, ou não está correndo, está parado, essa sensação que a gente tem, ou está avançando a passos lentos em direção às mudanças. Então, acho que o que o direito... Não hoje, na mesma velocidade em que a máquina como um todo tem avançado, né, Rafa? Acho que tem esse ponto, né? O que hoje a gente tem os sandbox regulatórios, não sei se vocês já ouviram falar disso. Dentro do mundo da regulação, das agências reguladoras, por exemplo, a CVM regula mercado de capitais, né? Bolsa de valores, emissão de ações, tal. Então, dentro desse mercado, que é um mercado muito regulado, dentro do Banco Central, por exemplo, dentro da ANEEL, da Agência de Energia Elétrica, o mundo as inovações estão vindo com muita rapidez e a legislação não consegue, nem a regulatória, acompanhar, só que esses players que são regulados, eles precisam de alguma margem para conseguir inovar até. Então, por exemplo, a CVM tem muita demanda para tokenização de ações, tokenização de ativos. Todos os players estão pedindo isso. Aí, a CVM, a ANEEL, essas agências reguladoras, criam dentro dela como se fosse uma regulação paralela. Chama sandbox regulatório, que é dentro daquela caixa, vai ter uma experimentação. Essas agências permitem que alguns players experimentem
outros tipos de atividade que não seriam permitidas na regulação normal. Isso Sabe eu acho que brecha, tem. sabe brecha para a galera testar as coisas, né? Por exemplo, o que a Rafa falou aí, tem algumas cidades que já são cidades que têm sandbox na cidade, né? Para alguns fins. Você pega a Foz do Iguaçu, elas têm um sandbox para Smart Cities lá, que é cidade inteligente. Ah, então lá tem uma condição que, por exemplo, você tem a LGPD que fala que você tem que ter o consenso da pessoa para poder ter lá, né, a gravação da imagem que ela pode ter. Naquela região da cidade, eles estão autorizando, por exemplo, lá, que lá você pode meter câmera para estar com pau, usar as tecnologias chinesas lá, por exemplo, que tem de reconhecimento de Reconhecimento face, facial. e aí você não tem que assinar nada. Então, ali você está criando essa condição também. Então, o que é complementar até no que você está falando, Rafa, que eu acho que é legal, assim, existe a questão da lacuna de tempo jurídica, né, legal, de você falar, a gente não está na mesma velocidade do que o mercado impõe, porque eu tenho que correr atrás normalmente disso, e para muitas coisas isso é ruim, né, porque você deixa de atender necessidades da sociedade, de todas as formas, mas ao mesmo tempo que ela faz isso, ela também cria oportunidades, porque como ela também é lenta, né, como é que você está sempre hackeando, teoricamente, né, entre aspas, né, as opções que hoje são regulamentadas para você criar coisa nova, sabendo, por exemplo, que às vezes não tem regulamentação para aquilo. Então, você usa esse espaço de tempo de que o direito tem que correr atrás para você conseguir criar coisas que, se você fosse entrar num ambiente que fosse o correto, vamos falar assim, você deveria passar por um processo de validação, de outras coisas, que você perde, às vezes, a janela de oportunidade de criação de novas soluções. Então, eu vejo dos dois lados aqui, né? Tem sempre o lado que você tem um impacto, sim, de você não acompanhar, mas também gera uma janela de oportunidade para muitas outras coisas. Uber aqui no Brasil usou muito disso, né? No passado, para quem lembra, Você né? sabe que você já causou um problema, né, Fred? Porque assim, vamos lá. As cidades inteligentes, ok, vai ter essa possibilidade. Mas a sociedade é consultada para fazer essa liberação? Tem que ter, tem todo um trabalho, que aí você, Ah, é como se tá. fosse uma lei, né? Tem uma lei, né, que você tem Ah, que entendi. aprovar na cidade, tem todo um. Existe uma regulamentação para você criar isso naquela área da cidade. Normalmente não é na cidade inteira, né? Eles pegam, por exemplo, na Foz do Iguaçu, se eu não me engano, é um bairro. Um bairro naquela cidade foi escolhido para poder fazer isso. Com certeza, eu não tenho total domínio disso, mas é bem possível que tenha sido se consultado aquela região, ali os moradores ou boa parte deles devem ter participado de consulta pública para saber se faz sentido ou não faz. Com certeza deve ter um anteparo jurídico ali que deve trazer essa. Vamos fazer. Não é louco também de Sim. falar, vamos fazer e criar um monte de cara lá levantando, falar, não, não vai aqui não. É verdade. Rafa, É um só queria lugar, complementar. esse sandbox, ele é um lugar não regulamentado, que é regulamentado dentro Não ter dessa exceção, né? regulamentação. É regulamentado não ter regulamentação. Eles regulamentam não regulamentar, entendeu? Na verdade, assim, ó, você não poderia fazer isso, mas como você está testando, vamos ver se isso vai funcionar, então eu te permito fazer isso e regula essa relação temporária, digamos. Isso aí. E eu concordo plenamente com você, Fred. Eu acho que tem vários modelos de negócio que se alicerçam, inclusive, nesse vácuo entre. Eu estava hoje conversando sobre geração distribuída de energia elétrica. Não sei se geração compartilhada. Tem vários modelos de negócio hoje. Começou em 2014, teve um pessoal que aproveitou uma leva de vácuo legal, que estava tudo mais, ninguém sabia mais ou menos o que estava acontecendo, tinha autorização, mas aproveitaram. Agora tem o marco legal da GD, profissionalizou, mas teve muita gente que fez Assim como negócios aconteceu em risco. quando abriu o Mercado Livre de Energia, né? Que também, não, quando eles abriram o Mercado Livre de Energia lá, todo mundo saiu fazendo um monte de coisa, que você falou aí. Nego implantando PCH e fazendo usina hidrelétrica nas fazendas. Vamos gerar, porque tem oportunidade. Agora que estão entendendo o que que vai regular, né? Exatamente. Entendo, porque eu também entendo que tem essa, assim, né? A partir da experimentação que a gente vai entendendo onde precisam estar as fronteiras, né? E aí você vê, ó, por exemplo, aqui eu inclusive não vi os benefícios disso ainda porque não deu tempo ainda, mas a Heineken, uns 3, 4 meses atrás, não sei se vocês viram a propaganda da Heineken, que ela fala lá, geração de energia verde, né?
E aí você tinha algumas cidades, eu não sei se são todas, mas algumas cidades, aqui em Ponta Grossa é uma delas, porque tem a fábrica da Heineken aqui também. Você, como residente aqui, eu poderia me inscrever no programa de energia verde deles para receber crédito de energia para baratear o meu consumo residencial. Olha só. E aí eu me inscrevi lá. O que que é isso, na verdade? Ainda bem que foi no teu consumo residencial e não você não ganhava crédito em cerveja, né, Fred? Nossa, Não não dá, teria se muito desse para problema. trocar por cerveja, eu ia ficar sempre em débito. Ia dar o contrário, ia dar ruim esse negócio aí. Mas é legal assim para você ver, porque eles pegaram um mercado de geração de energia que se dá através de uma cooperativa de geração de produtores de energia, cooperativa de produtores de energia. Aí você vira um cooperado dessa cooperativa através de um programa da Heineken. Né, para você, eu estou comprando crédito de energia lá agora, mais barato do que eu compro da Copel, que no caso é a distribuidora aqui do Paraná, e eu compenso, teoricamente, as bandeiras tarifárias que eu teria em caso de bandeira amarela, vermelha, tal, lá na cooperativa. E eu não fiz investimento em nenhuma placa solar na minha casa. Quanto que a Heineken está ganhando com isso? Não sei. Alguma coisa tem por trás aí. Eles não iam fazer, talvez, só por sustentabilidade. Mas eu não consigo dizer aqui se sim ou se não. Tem uma Mas é o que você acabou. energia sobrando, né? Mas, por exemplo, isso aí agora está vindo regulamentação para isso, né? Inclusive para Não, gerador, para geração residencial. Agora, até quando isso vai funcionar, não sei. Vamos aproveitar enquanto dá. isso veio para ficar, Fred. E Aí, é ó. isso. É, geralmente essa é a geração compartilhada, é a geração distribuída. O que a gente está acostumado com geração centralizada de energia, né? Isso sempre foi assim. Tem as hidrelétricas, as grandes hidrelétricas, termoelétricas, enfim, que jogam energia na rede. Desde 2014, a ANEEL permitiu que esses pequenos geradores, pequenas centrais elétricas ou painel solar, enfim, começasse a gerar energia e colocar na rede. E poderia compartilhar isso com consumidores. Então, desde 2014, a ANEEL permite. No começo desse ano que teve o marco legal da geração distribuída. E é algo que não vai, isso só tende a crescer. Isso não pode, Entendi. vai com fé. Não, Porque eu não. como eu falei, eu já fiz todo o aceite já aqui, só que ele demora um tempo até você conseguir. Eu acredito que é fazer todo o fluxo do crédito chegar na distribuidora e ter a compensação e tudo mais. Então eu ainda não vi o benefício oficialmente para mim ainda. Estou esperando vir, né? Mas eles demoram de 90 a 120 dias, pelo que eu me lembro aqui. Então esse mês eu devo ter alguma coisa, alguma novidade. Mas é uma baita de uma sacada. Eu acho que se, pô, eu preciso investir em placa solar aqui na minha casa para gerar energia, para ter um ativo que vai depreciar para mim, né? E aí, assim, eu achei uma baita da sacada. Com certeza, se eu tivesse que fazer algum tipo de coisa nesse sentido também, puxando aqui para o ponto velho, eu deveria ter talvez uma autorização que eu tenho que ter para poder ter geração em casa, e tem que ter um monte de outras coisas que vão aí na burocracia, né? Ou talvez até num juridiquês nato aí, para eu conseguir fazer isso. Que pode ter melhorias ao longo dos anos, podem ter piorias. Pode acontecer dos dois lados, né? Porque tem regulação. Agora, como é que vai ser isso aí na frente, eu não sei. Mas é isso que a gente está falando aí. Não, exatamente. Eu acho que esse vácuo que eu falei, que um monte de gente. Eu, inclusive, já fiz, acompanhei uma empresa que fazia GD e já foi vendida, inclusive, para um grande grupo nesse período de 4 anos. Teve bastante gente que ganhou dinheiro e a gente vai ganhando dinheiro na regulação, né? Só pensar no Banco Central, quanto que os bancos não ganharam até hoje Sim. por causa da regulação, né?